Eles vão lutar? Eles vão lutar? Eles estão lutando. Ele chuta. Rapaziada, eu tô aqui no Minecraft Pocket Edition pra tá mostrando pra vocês uma nova addon de Attack on Titan, galera. Sim, lançou uma nova addon de Attack on Titan, tá muito realista e eu vou tá mostrando aqui pra vocês. Então, antes de começar o vídeo já, deixa seu like, que isso tá me motivando a trazer cada vez mais vídeos. E se não for inscrito, se inscreva-se no canal, ativa o sininho. Eu tô postando um vídeo por dia, 1 hora da tarde, mas eu tô com a ideia de começar a postar 2 vídeos por dia. Então, comenta aí se você vai querer 2 vídeos por dia, tá? Mas vocês têm que assistir, hein, galera. Vocês têm que assistir, hein, minha tropa. Mas, rapaziada, o download da addon tá aqui na descrição, junto com o vídeo de como baixar, eu tô assistindo essa baixada, tá aí. E também tem uma playlist da gente aí com mais de 50 addons pra você estar baixando aí, tá assistindo e aprendendo a jogar, demorou? Então vamos tá mostrando aqui essa addon, galera, que essa addon tá bem insana que vocês podem estar vendo. Eu já tô aqui de Sasageyo, galera. Mano, caraca, tá bem lindo, galera. Tá bem lindo. Vamos tá mostrando aqui pra vocês, galera. Essa addon não tem muita coisa. Eu vou tá mostrando aqui primeiro a lâmina, porque ela é uma addon nova, galera. Como você pode tá vendo aqui, tem a lâmina, galera, bem HDzinha, tá ligado? Ela não tem outra função, só tem essa função de bater. E ela dá quanto de damage? Ela dá 15 de damage. Mage, galera. E agora eu vou estar mostrando aqui pra vocês todos os titãs, galera. Como você pode... Nossa, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, tem 7, 8, tem 9 titãs, galera. Mas a maioria é tudo, tipo, ainda não apareceu no anime, tá? Não apareceu no anime ainda, então eu não vou dar spoiler, tá? Vou estar dando uma segurada pra não dar spoiler, já que eu já li o mangá completo, beleza? Primeiramente eu vou estar mostrando aqui pra vocês o titã de treino. Ah, pode crer, galera. Isso aqui é um negócio de ficar treinando lá, tá ligado? Titã de treino. Como você pode tá vendo, deixa eu ver se dá pra usar. Não, não dá pra usar, mas dá pra bater, tá ligado? Que a rapaziada treina na primeira temporada, tá ligado? Que ele, tipo, eles voam e tem que meio que acertar aqui a nuca, como vocês podem tá vendo. É, a galera treina na primeira temporada, tá ligado? Quando o Eren ainda tá no treinamento lá, pra ser da equipe de... Caramba, esqueci o nome, mano. Da tropa de exploração ou da marinha. Marinha, tem marinha no Attack on Titan, rapaziada? Não é marinha, é da polícia militar. Meu Deus do céu, galera. Meu Deus do céu. Mas enfim, galera, isso aqui é quando eles treinam bem top mesmo, tá ligado? Pra quem acompanhou sabe o que é isso. Então tá bom, esse daí é esse daí, galera. Tá certo, mano. Agora vamos tá mostrando aqui o titã fundador da Ymir, galera. Ymir Fritz. Pra quem não sabe, essa daqui foi a primeira titã, tá ligado? Tipo, ela é a deusa, considerada a deusa. Isso daí todo mundo já sabe, na real. Então não é nem spoiler, já é bem antigo. Vamos tá mostrando aqui pra vocês o titã da... Eita, isso aqui é gigante, hein, fi. Isso aqui tá mais pra colossal, mano. Cara, com as tetonas, mano. Nossa, não tem umas tetonas, galera. Meu Deus. Oi, Toto Asa, quer ser minha web, minha mulher, bebê? Não é brincadeira, galera. Isso aqui é o titã da Ymir. Não sei se dá pra fazer alguma coisa. Deixa eu ver a... Sumidão! Nossa, ela sumiu. Meu Deus, sumidão. Tá parecendo o Minato. Ah, tá. Quando fica muito alto, ela some, galera. Tá, mas, cara, isso aqui deve ter uma vida imensa. Deixa eu tá pegando aqui pra vocês aquela espada pra ver se ela morre rápido, mas provavelmente não. Isso daqui dá 15 de damage. Tá, isso daqui não vai morrer rápido. Não vai, tipo, não vai morrer rápido. Tipo, nem a pau isso daqui vai morrer rápido. É, não vai, não vai. Não vai morrer rápido, nem adianta, tá? Esse daqui é o titã do Eren. Vamos ver se tem outro titã do Eren, que o Pami tá mostrando primeiro. É, vamos ver, calma aí. Calma aí. É, não tem outro titã primeiro do Eren, mano. Cara, é que esse daqui, mano, é um titã muito avançado já, então não tava querendo mostrar ele primeiro, tá? Mas tá bom, galera, esse aqui é o titã colossal do Eren, tá? Esse aqui é o titã colossal do Eren, pra quem não sabe, o Eren vai ter um titã colossal. É, não é do tamanho da Ymir, galera, tipo, ele é bem menor, tem esse cabelo aí, tá ligado? De medusa e... É isso, ó o passo, mano, nossa, ó. Olha esse passo, cara. Ele anda mais bonito do que eu. Tipo, ele mete a passada de jogador europeu federado, tá ligado? Então, tipo, se você for um jogador aí ou quiser ser federado um dia, você tem que andar que nem um Eren Yeager, mano. Porque esse cabelo aí de roqueiro lindo, tá ligado? Ceboso. Ó, tem até aqui um negócio no pescoço. Mas é isso. Esse daí é o nosso Eren gostoso, galera. Todo mundo sabe que o Eren é um lindo. Esse aqui é o titã fundador do Carl Fritz, galera. Carl Fritz. Nossa, ele crescendo. Eles vão lutar? Eles vão lutar? Eles estão lutando. Ele chuta! Ó o barulho. Mano, ó o barulho. Calma, calma, calma. Tem barulho. Mano, ó o barulho. Caraca, tem barulho. Ele matou. Se matou. Nossa, ele matou. Nem a pau. Caraca, mano. O Eren chuta bicas, mano. Vai, ele vai morder a canela do Eren. Ele ergue a mão. Ele morde a canela do Eren. Olha lá ele chutando. Federa, falei que aqui os titãs é Federa. Nossa, deu um puxiro. Falei. Titã fundador da Frida, galera. Da Frida, que já apareceu também no anime. Tá, ela vai bater no Eren? Mentira, que ela vai tentar bater no Eren. Pô, mas o Eren é Federa, mano. Você vai levar um socão. Nossa, olha lá, ela acerta o joelho dele.
Nossa, que dó, cara. Tipo, ela acerta o joelho dele. Você não vai nem mastigar, cara. É, não dá pra graça. Tá, esse aqui é o Titã Colossal Ancestral, galera. Tá, esse aqui já é grande, tropa. Esse aqui já dá uma boa briga com o do Eren. Mas os dois são amigos? São melhores amigos? Best friends? Não, não são. É, são best friends aqui, ó. Estão até de mão dadas, galera. É isso, amigos para sempre, galera. Amizade. Titã fundador do Eren, tá, galera? Pra quem não sabe, é isso. Titã fundador do Eren tá prela. Nossa, que é? É um pipa? Nossa, tá com linha de pipa, galera. Vê se não tá, tipo, parecendo um pipa. Tá com a espessura de pipa, galera. É o Eren pipa. Vamos soltar. Meu Deus. Mano, o Eren tem muita cara de roqueiro, cara. Eu acho que o Eren curte um metal, tá ligado? É. Um Nirvana. O Eren, eu acho que você é meio roqueiro, pai. Nossa, esses ossos. Meu Deus, o osso sumiu. Sumidão. Nossa, o osso sumiu demais, galera. Nossa. Meu Deus, olha o tanto de titã. Olha o tanto de titã. Nossa, foi o Eren, cachorro, mano. Caraca, ele deu um monte de titã aqui, galera. Nossa, que cachorro, mano. Que cachorro, galera. Nossa senhora. Esse daqui é o titã colossal do Bertold, galera. O primeiro colossal que aparece, tá? Ele vai lá lutar e ele vai tomar um piau. Porque olha o tanto de titã quanto o Bertold, mano. Bertold vai nem clicar, velho. Ah, não, eles são amigos? Não, o Eren vai bater nele, não vai? É, olha lá, os lutando. Vamos ver quem ganha, o do Eren ou o do Bertold, galera. Vamos ver. Nossa, parece jogo de PlayStation, tá ligado? Nossa, tá caprichada essa addon, mano. Acho que é a addon mais realista que eu já vi assim na minha vida, tá ligado? E olha que eu já fiz mais de 50 vezes de addon, velho. Que é isso? Deixa eu sair da frente aí, ô. Filho de vidraceiro. Olha lá a briga. Nossa, essa briga vai durar até amanhã, velho. E o outro não para de gritar, vai, Rugro. Você tá fazendo o urro do Shrek? Ah, depois eu vejo quem ganhou, galera. Provavelmente o do Eren vai ganhar. Mas daqui é o colossal do Armin. É mais magrelão do Armin, né? O do Armin é mais magrelo do que o do Bertold, né? Mas se bem que o Armin é menor, mais magrelo que o Bertold, né, mano? Olha essas costeletas, mano. Dá até pra fazer um assado, velho. Sério, dá até pra fazer um assado nessa costeleta do Armin, galera. Tipo, de verdade, eu faria um assado assim da costeleta do Armin. Já acabou? Foi todos os titãs? Não, mira. Nossa, dá pra nós fazer... Uma guerra. Nossa, mano, olha isso, velho. Será que dá pra me ficar em cima da cabeça? Vamos ver. Nossa, eles estão gritando muito. Vai. Uberipé, baile de favela. Meu Deus do céu. Dei start sem querer. Cara, eu acho que não tem muita coisa pra me estar mostrando assim. Nossa, eu sabia, o do Eren é mó apelão. Do Eren tá lutando. Nossa, ele tá sendo amassado aqui. Vai, ô, bolinha de ping-pong, beisebol. Não sei nem o que eu tô falando, galera. Não sei nem o que eu tô falando, galera. Era o vídeo já ficando por aqui, é mais um vídeo bosta, então é isso, é vídeo bosta, se quiser mais vídeos bosta, se inscreva, se não quiser vídeo bosta, não se inscreva, se deu dislike, vai embora, me xinga aí, e é isso, mano, eu vou embora desse vídeo, sei nem o que aconteceu aqui, mano, você é louco, vou embora, falou.